Apenas uma pequena vasilha de azeite. Peça vasilhas vazias aos vizinhos, quanto mais...
Porque eu não tinha que chegar. E quando a gente vai chegando pra idade, sempre o povo procura os mais novos. Mas aqui é tradição. Tradição é posto, não é não? Aqui pra mim é um lazer. É um lazer. Jackson, e aí, tudo bom? Tudo bom. Seu nome é Jackson mesmo, né? É porque me disseram ali, já vim sabendo. Isso aqui é aqui na feira, todo mundo conhece todo mundo, né? É isso mesmo. Aí já vai aquele bate-papo, de quem é aquele? Ah, o Jackson, ele faz o quê? Ele é o menino da carne. Que carne é essa? O que você tá fazendo aqui? Salgando a carne de porco. Salgando a carne de porco? Pra que que serve? Não posso passar, não posso passar. Carne surpresa, botar em feijão, maniçal. Ah, é assim que salga a carne surpresa? Ah, que legal. E é normal aqui na feira vocês fazerem isso? Fica assim, aberto mesmo, não tem problema nenhum, não, né? Não. Ah, você trabalha aqui na feira há quanto tempo? De 10 anos. 10 anos? É. Já veio de família ou você... Já de família mesmo. De família. Comida, bate-papo, tudo você encontra aqui na feira. E eu tô caminhando, caminhando, encontrei aí minha filha, já comprou aí a bermuda? Já. Essa daqui é? E aí, tá gostando da bermuda? Os preços são ótimos. É, material bom? Material bom, R$25. R$25 só? Só. Menina, é bom comprar aqui na feira de Santo Amaro? Muito bom. Por que você vem comprar aqui? Eu sou daqui, né? Ah, sim. Tô morando fora, mas só que vim gastar aqui. Ah, só vim pra aqui pra feira? É. E o precinho aqui é legal? Precinho ótimo. É? Você ainda pichincha? Dá pra comprar? Não, nem precisa aqui, já é barato. Já é barato. Já muito dá pra barato. Levar aqui quantas bermudas mais ou menos? Sim, já peguei 5. 5 bermudas? Já comprei 5 e tô querendo comprar mais. Será que essa dá em mim? Dá. Como é que vai pra experimentar? Tem que, ó. Ah, veste por aqui mesmo, é? Ah, eu vou vestir. Pode? Pode vestir a sua? Pode. Vou vestir, peraí. É com a roupa e tudo? É. Com roupa e tudo? Não, tem o vestuário, mas a gente quer... Ah, na feira mesmo escolhe, né? Peraí, deixa... Ficou apagadinho, hein? Ah, gente, não precisa nem de... Levanta um pouquinho. Leva, vou desfilar, leva. Ó, desfile. Saindo da feira, continuamos nosso passeio por Santo Amaro. E a gente tinha pra aprender, mas sei lá. Brigamos e foi tudo pelo ar, deve ser. Quem não gosta de samba, bom sujeito não é. É ruim da cabeça ou doente do pé. E é aqui neste local, na Casa do Samba, que a gente vai conhecer mais um pouco sobre a cultura de Santo Amaro. Vamos lá? Meu coração é igual.